Nunca foi sobre direita ou esquerda, explorados ou exploradores, ricos ou pobres, capitalismo ou socialismo. É sobre estar disposto a fazer qualquer coisa para chegar ao poder e se manter por lá. Porque ditadores como Maduro ou Putin, aspirantes a tal como os infames Bolsonaro e Trump, não seguiam por ideologias, as quais manipulam com mentiras ao bel prazer, sem se importar se jogam no meio disso tudo uns contra os outros, dividindo famílias, nações, Vivos e mortos enquanto batem suas carteiras, mas sobre preencher o vazio profundo e sem fundo que carregam dentro de si, emulados em milhões de seguidores fracassados e cegos, feito um buraco negro que sugou o humano que um dia existiu naquele lugar e que por isso, por sua ausência profunda de si mesmos, não toleram nada ao seu redor que não os tome como assunto e veneração. Porque ditadores e seus aspirantes são isso. Escravos do aplauso, mesmo que falso e a força. Maduro está tão podre que teve seu sucesso onde seu podre, vizinho e duplo tentou e se deu mal. Matou a esperança, plantou em seu lugar o medo e a desconfiança, esses filhos feios e tortos da mentira e da má fé que corroem a humanidade, reduzindo humanos a insetos, sem desejos, sem amor, sem esperança, sem nada além de ódio ressentimento. Temor e submissão. Sua nova vitória nas urnas pode até ter sido real, apesar de não inspirar nenhuma confiança. Como não inspiraria a derrota, porque tiranos desacreditam a vontade popular lançando desconfiança sobre processos eleitorais, mas por baixo dos panos movem mundos e fundos para desequilibrar a disputa e comprar o máximo de consciências possível. Além de dificultar o voto em áreas onde opositores têm estabelecido a prevalecência. Vimos isso acontecer no Brasil em 2022 com o aprendiz de ditador Bolsonaro e agora se repetindo com o Maduro. E só não veremos nos Estados Unidos porque Trump não está com a caneta na mão. Maduro vai cair, mas de podre provavelmente pendurado numa estaca ou por uma corda pelo povo e não por eleições. Ou alguém em sã consciência acreditaria que Maduro e seus generais corruptos entregariam o poder pacificamente após décadas apunhalando o povo com mentiras, perseguições e roubalheira, criando espantalhos e lançando todos os venezuelanos na miséria, com exceção da elite militar corrupta que instituíram ao longo de mais de duas décadas no poder e que só vai largar o osso à força, feito carrapatos arrancados na unha e esmagados com a bota. Não! Tiranos não se importam com nada nem ninguém além do espelho. E não venham militantes usarem os embargos externos como desculpa para o fracasso de ditadores e suas oligarquias militares e sanguinárias. Antes do embargo, iniciado em 2019, a incompetência de Chávez e Maduro já tinha submetido o povo cercado de ouro preto à miséria enquanto seus generais bandidos fazem a festa. E o que militantes alienados de esquerda que insistem em dar crédito para bandidos como Maduro ou Putin, ou de direita que se curvam aos mileis, netanyahu Trumpes, Bozo, entendam de uma vez por todas. São todos eles mitos, mas de fezes da mesma latrina. Afinal, seja Bolsonaro Maduro ou Maduronaro, no fundo é a mesma. E você, qual a sua opinião a respeito? Eu sou Franklin Maciel, deixe seu comentário, like ou dislike, se inscreva no canal.